Quatro ferramentas financeiras que toda empresa precisa ter. Eu sou Igor Duarte, consultor financeiro, especialista em empresas familiares, e no meu canal eu trago tudo o que está por trás das finanças de uma empresa e te transformo em expert no assunto. Vamos lá. Quatro ferramentas que toda empresa precisa ter. Primeiro, o fluxo de caixa, registro das entradas e saídas, e não pode ser só do que já aconteceu. Esse fluxo de caixa precisa pelo menos estar projetado pelos próximos 6 meses, 12 meses, porque assim você vai dormir mais tranquilo e vai entender o que pode acontecer com sua empresa nos próximos períodos. DRE, demonstrativo de resultado do exercício. Aqui você vai analisar se a sua empresa está realmente dando o lucro que você imagina que ela esteja. Pouquíssimas empresas levam a sério isso e têm esse relatório para uma análise mensal. Orçado versus realizado. Aqui você vai verificar se o que você tinha de orçamento foi realmente